Fala, jovens, aqui é o Canal de Play mais uma vez com esse game magnífico AFK Arena. E no vídeo de hoje, galera, quero trazer algumas informações para vocês aí sobre a nova atualização e também aí dar alguns recados, conversar um pouquinho com vocês aí, galera. Antes de mais nada, eu quero fazer um convite a você que, como eu, é fanático por jogos mobile. Se inscreva no canal e ative as notificações, estou sempre postando aqui de jogos incríveis como este. Galera, quem é mais atento à comunidade do canal aí sabe que eu fiquei uns dias sem postar. Na realidade, quem viu os vídeos lá sabe disso, né? Mas eu avisei na comunidade. Eu tive um dia muito complicado no trabalho lá, galera, e eu acabei tirando uns diazinhos de folga. O que aconteceu na realidade, galera, é que eu estava acreditando que eu conseguiria manter 2 vídeos por dia, mesmo trabalhando lá e fazendo os trabalhos do YouTube, que eu vejo o YouTube como um trabalho hoje em dia. Tem uma pequena renda trazendo dele, mas também não representa nem 20% do que eu ganho. Muito menos do que isso mesmo, galera. Mas de qualquer forma, eu gosto de trazer isso aqui com profissionalismo. E eu acreditei que eu conseguiria trazer 2 vídeos por dia. No entanto, o que eu estava vendo é que isso não era muito sustentável. O que aconteceu, galera, é que eu estava naquele pique lá de postar 1 vídeo por dia, mas eu consigo gravar mais que 1 vídeo por dia, mais ou menos aí. Tem vezes que eu consigo gravar 2, 3, mas tem dia que eu não consigo gravar nenhum. E na média da semana, eu estava vendo, galera, eu gravo mais ou menos 1,5 vídeo por dia. Então, se eu gravo 1,5 vídeo por dia durante 30 dias, postando 1 vídeo por dia, né, que daria 30 vídeos na semana, no mês eu teria gravado 45 vídeos. Aí sobrou 15. Eu caí na bobeira de achar que seria possível eu gravar 2 vídeos por dia. Então, o que eu fiz foi lá agendar esses 2 vídeos por dia e consegui manter isso por um tempo, mas chegou um momento que estava muito insustentável, galera. Eu estava gravando 2 dias num vídeo num dia para postar ele no outro. Isso para mim é muito complicado e acabou que ficou muito estressante. E aconteceu um pequeno problema no trabalho, que aí foi o gatilho total para eu ter que tirar esses dias de folga. Ainda bem que foi 3, 4 dias. Eu tô voltando um pouquinho atrasado, galera. Falei com vocês que eu ia voltar no sábado. Deixa eu só conferir se o gravador tá gravando aqui, que senão seria sacanagem, galera. É, tá gravando sim. Mas então, galera, é isso. Eu vou começar a trazer 1 vídeo por dia. Eu vou deixar lá na aba comunidade uma enquetezinha ali sobre o horário que vocês querem que eu poste esse vídeo. Esse vídeo de hoje deve estar saindo aí por volta das 6 horas. Hoje é domingo, galera. É o dia que eu tô postando esse vídeo mesmo. E ontem, no sábado, como eu já comentei lá na aba comunidade, eu fiquei o dia inteiro fazendo vídeos de Tales of Wind. Ia ser 1 vídeo só, galera, mas deu praticamente 1 hora de vídeo gravado. Eu demorei bem mais que isso para fazer, provavelmente umas 7 horas. Então eu vou desmembrar ele em vários vídeos. Então a partir de amanhã, galera, eu já vou postar um vídeo de Tales of Wind e vou começar a alternar Tales of Wind e AFK Arena no canal. Cada dia eu posto um. AFK Arena, vocês que estão aqui, galera, vocês estão ligados, né? AFK Arena é um jogo com um hype muito grande, ele está ajudando muito meu canal a desenvolver, e eu acredito que vai ser um jogo que eu vou trazer o ano inteiro. Tales of Wind, no momento, é um teste. Eu já trouxe para o canal jogos parecidos como aquele, como Aura Kingdom Mobile, mas o que eu notei é que ele perde o hype depois de um tempo. Mas de qualquer forma, galera, se você gosta desses dois jogos, pode ter certeza que pelo menos por enquanto, aí no próximo mês, eu vou ter esses dois jogos. A AFK Arena já é mais certo que eu vou ter ele por mais tempo. Galera, eu queria tratar um pouquinho aqui também essa mensagem que eu recebi hoje. Já tinha uma mensagem mais pra trás, mas era falando que semana que vem teria uma atualização. Agora já é mais certo, galera. Essa atualização vai chegar amanhã por volta das 7 às 9 horas. Eu não sei se o TC é o nosso horário vigente, não tenho certeza, mas de qualquer forma, amanhã aí vai ter um pequeno reset. E ele traz coisas muito interessantes, ó. 2 novos heróis aí, um herói selvagem e Storm Sword, né, que seria uma espada da tempestade. E também aí um herói perverso, Sofia, filha do deserto. Tem até alguns canais gringos aí que trouxeram a imagem desses heróis. Se vocês procurarem aí, vocês vão encontrar. Mas eu não sei exatamente onde eles conseguiram. Talvez seja no Facebook, que eu fico um pouquinho meio por fora. Mas no Reddit eu não vi nada. Não por isso que a thumbnail não tem nem esses 2 heróis, que senão teria certamente. Mas se vocês já tiverem curiosidade aí, manjar um pouquinho do inglês, talvez até tenha tradução lá em português, não tenho certeza. Busca aí atualização 1.17 aí no Google, que vocês certamente vão achar esses heróis, esses vídeos aí, galera. Tem outras coisas bem interessantes aqui, ó. Adicionado um novo recurso de lista de desejo. Eu já até comentei com vocês. Foi com a guild. Isso aqui é muito legal, galera. Você vai poder colocar listas de desejos aqui na taverna, nessa parte de summonar aqui principal, né? E ele, quando você consegue colocar uma lista de desejos, sei lá, por exemplo, eu preciso do Brutus. Aí ele vai ter uma chance maior de vir o Brutus quando você evocar 10 vezes. Então é interessante que você comece a colocar os heróis que você precisa aqui. Eu particularmente, como eu disse pra vocês, eu quero completar todos os meus heróis, principalmente na minha conta principal, que ela tá meio escondida ali, galera. Depois eu já vou voltar a gravar com ela também. Quem tá mais novo no canal não sabe, eu tenho uma outra conta, ela já tá aí level 107 mais ou menos,
uns 400k de força. É, eu acho que tá beirando 400k de força. Mas o que eu tenho aí, eu queria completar isso daqui inteiro, isso vai ser muito bom. Eu tô com bastante gema lá, galera. Como eu falei pra vocês em um dos vídeos anteriores aí, eu quero fazer um vídeo insano de summon de gemas, de summon de heróis. Isso daí vai ser muito benéfico, dependendo. Eu acredito que vai ter um cooldownzinho lá pra colocar o herói lá. Se tiver esse cooldown, provavelmente eu vou ficar algumas semanas gravando esse vídeo e trazer um vídeo pra vocês aí com uma quantidade insana de summons. Então aguardo que vai ser bem legal mesmo, galera. Só voltando aqui, galera, vamos ver na mensagem, ver se tem mais alguma coisa interessante. Então tem esses novos heróis, tem esses novos modos. Adicionado dois novos capítulos da campanha 26 e do capítulo 27. Galera, tô muito longe disso. Não sei se tem alguém aqui que acompanha o canal que tá nesse patamar aí, mas pode comentar aí embaixo que eu gostaria de saber. Tem até alguns recursos aí, eu esqueci o nome, esqueci o nome, tem um recurso, tem até alguns recursos que eu não liberei ainda, como, se não me engano, chama astronomia, alguém pode me corrigir se eu estiver enganado, é que são coisas mais avançadas, e como free ali, tá dando para desenvolver, mas isso daí ainda tá meio longe de conseguir. Adicionado duas novas aventuras ao Pico do Tempo, bem legal mesmo, adicionado dois novos artefatos, muito bom mesmo, vai vir lá do Pico do Tempo mesmo, né? Adicionado um novo recurso de recompensa chamado Recompensas Reais, onde as recompensas podem ser desbloqueadas através de conclusão de missões diárias e semanais. Isso daqui deve ser bem legal, galera, deve aumentar o tempo de gameplay do jogo, vamos ver como vai ser isso aqui. Adicionado um novo recurso, aposta de batalha ao terminar o Torneio das Lendas, né? É justamente esse torneio aqui, e cadê ele, galera? O Torneio das Lendas tá a arena aqui embaixo, Legends Championship. Basicamente é pra você fazer uma aposta em quem vai ganhar e certamente você vai conseguir algum dinheirinho a mais. Tá falando ali, se não me engano, dobra seu dinheiro, galera. E voltando aqui, o que mais teria seria... otimizado como itens de recurso, ampulhetas são exibidos. Tá meio estranho esse português aí, galera, mas eu não entendi direito não, mas vai ter alguma otimização aqui. Adicionado o recurso batalha rápida para caçadores aliados que podem ser desbloqueados após atingir o nível VIP 6. Eu tô quase no VIP 6 na outra conta, galera, de graça, né? Eu acho que eu vou precisar de chegar no 120 para conseguir VIP 6 de graça. Adicionado... onde eu estava? Adicionado um novo sistema de chat completo que pode ser encontrado, onde a guia Amigos, que no caso é esse canto aqui, foi localizada anteriormente. A aba Amigos agora pode ser encontrada no canto superior direito abaixo da aba Mensagens, né? Por aqui, galera. Adicionado um novo recurso na astronomia, que eu não sei como funciona. Alterado como relíquias são exibidos ao receber... alterado como as relíquias são exibidos ao recebê-las no labirinto arcano e nos picos do tempo. Meu Deus do céu, o que esse cara está falando? Ovos de Pacos vão ser deduzidos em dinheiro. O que antigamente era chamado de escalada agora pode ser encontrado na aba Renhorn, na nova estrutura chamada Muralha das Lendas. Vamos ver exatamente o que vai ser isso. Otimizado o desempenho de várias partes da interface do jogo, otimizado a animação visual também de alguns NPCs, otimizado maneira que o equipamento equipado por heróis, os heróis agora podem trocar de equipamentos de um para outro, muito interessantes mesmo. Adicionadas missões adicionais para complete o terceiro andar do labirinto arcano. Tantas vezes, né, galera? Depois de 50 vezes era o final, agora dá para ter mais algumas missões dessas. Algumas mudanças no balanço aqui, galera, e também algumas correções de bug que eu não quero entrar muito em detalhe, não. Assim que sair essa atualização, no dia seguinte ou no mesmo dia, talvez, não, vai ser no dia seguinte mesmo, eu trago algumas informações a mais para vocês. Galera, espero que vocês tenham gostado do vídeo, qualquer crítica, dúvida ou sugestão pode deixar aí embaixo. Muito obrigado por assistir o vídeo até aqui, até a próxima e tchau!